Fala aí, pessoal, como é que vocês estão? Começando mais um patrulhamento com a equipe da Rota Comando. Esses tiros são aqui dentro do stand de tiro aqui da loja de armas, ó. Armunation, loja de armas, ó. Esses disparos é lá de dentro. Vamos começar mais um patrulhamento. Equipe de Rota, Old Bob com vocês. Trailblazer 2022. Todos os mods feitos pelo nosso grande amigo Tenente Almeida. Lembrando que tem viatura nova lá no site do Tenente Almeida. Uma pré-venda de uma viatura nova, de uma texturização nova de São Paulo, que ainda está em teste. Vale muito a pena você conferir. Caso você queira comprar uma, ainda dá tempo. Tá lá na pré-venda, vale muito a pena dar uma olhada no site do tenentealmeida.com, beleza? Vale muito a pena, rapaziada. Viatura top, exclusiva aí, viu? Vão ser pra poucos. A gente vai aproveitar que o sinal tá aberto. Vai fechar, vamos entrar aqui logo. Estamos na trail da Rota Comando. Vamos fazer um PTR bem tranquilo. A gente vai entrar numa comunidade ali, eu tô fazendo alguns testes. Lembrando que ainda tô fazendo testes na minha pasta do GTA, tem muita coisa que tá em inglês, tem muita viatura que ainda tá americana, muita farda americana, eu tô fazendo testes. Muita gente aí, aproveitar que a gente tá trocando uma ideia saudável aqui, ó. Muita gente perguntando pra mim, pô, Joe Bob, grava com a minha cidade, grava com a viatura de outra cidade. Pessoal, eu formatei minha máquina, tô com uma máquina nova, então eu tô sem HD ainda, eu tô fazendo alguns testes. Tá? Tô com pouco espaço aqui no meu computador, então por isso que eu tô gravando só com as coisas de São Paulo. Vai vir coisa nova pro canal, tem outras gameplays diferentes. Caso vocês gostem de outros conteúdos de videogame, entra no canal e ativa o sininho que também tem outras coisas aí, tá? Tô fazendo uma ronda bem tranquila pra ver se a gente vê algum veículo com atitude suspeita, algum foragido. O malucão ali, tá com a arma na mão? Tá não, né? Eu vou tirar esse plugin depois. A viatura tá abordando o cidadão ali. Tiozinho que tá chapado. Ele viu a viatura. Não, tá ruinzão ainda. Eu fiz uma marcação. Eu fiz uma marcação aqui, ó. Tem uma comunidade. Quero dar uma olhada nela. Pode passar, meu querido. Tá safe. Aí, ó. Demorou passar o caminhão. Agora sou eu. Ô, ei, filho. Presta atenção. Ixi, olha a textura. Ih, mano. Foi alguma coisa errada. Deve ter muita viatura aqui perto. É, mano, acho que vou ter que tirar algumas favelas que estão aqui. E é bem justo a gente tá indo, ó. Quer ver, ó? E é isso mesmo, ó. Se liga. Perdendo textura, ó. Aqui não tem como descer, né? Ó. Tô fazendo alguns testes, tô com muita favela no meu game. Tô com muita coisa que eu vou ter que tirar algumas coisas, mano. A gente ainda tá em testes. Peço a compreensão de todos vocês aí. Essa favela ainda com certeza ela vai estar sem pad. Só não sei se ele tem que entrar na humilde aqui, ó. Pra gente não ser surpreendido, irmão. Olha essa comunidade que louca, irmão.
Essa aqui ficou top, cara. Isso é louco. Vamos dar uma volta e ver se a gente vê alguma alma penada por aqui. Isso aqui de noite deve ter ficado incrível, irmão. Ih, irmão, olha isso. Olha o túnel aqui. Deixa eu tirar essa marcação que eu fiz aqui. Beleza. Eu tô com duas pastas, com muita favela. Deve ter umas 15 favelas aqui na minha essa pasta. Por isso que eu tô perdendo textura. E são favelas que não dão compatibilidade uma com a outra. Aí, ó, tá vendo? Tem alguma coisa bugada, ó. Não tem ninguém sentado nas cadeiras. Era pra ter pad sentado na cadeira. Eu arrumei isso, não sei por que que tá assim. Beleza. Mano, olha esse beco aqui, cara. Agora, com certeza ainda tá perdendo textura. Vamos lá, vamos na humilde. Nós vamos ter que ir devagarzinho. Tem um outro negócio também que eu vou ter que tirar pra fazer um teste. Olha isso, que louco. É, tá sem textura, galera. Infelizmente. Não vai dar pra trabalhar assim, não. Olha isso. Mano, olha a qualidade do game. O tanque tá insana. Olha a placa lá em cima com meu nome, Old Bob. Se liga, quem consegue ver daí? Lá no morro, nós estamos jogando em 4K, mano. Eu tô fazendo testes no meu PC. Só que eu tô com favelas que estão dando incompatibilidade. Tem uma dentro da outra. Então tá dando muito BO, mano. Minha pasta tá dando 173 GB. Minha pasta do GTA. Vou ter que dar uma arrumada nela. 170 GB é loucura, irmão. Olha lá a placa do Old Bob lá, se liga. Olha a qualidade da textura do game. Nós estamos em 4K, ó. Eu tô testando meu computador, tá, pessoal? Tô com um computador novo, a gente tá fazendo alguns testes. Olha a placa do Old Bob lá em cima do morro. É porque esse FOV ele é zoado, mas olha lá. Daqui dá pra ver a placa. Olha o tamanho dessa favela. Vamos lá, guerreiro. Continuar. Bom, que eu tô fazendo alguns testes. Vai curtindo a gameplay, vai curtindo as coisas que vocês estão vendo. Tô fazendo testes, tá todo mundo acompanhando aí. Eu não sei se essa comunidade tem como entrar. Olha a textura, ó. Eu vou ter que tirar tudo que é replays que tá aqui na minha pasta, mano. Vou ter que deixar só meus carros usados. Aqui eu não sei se tem como entrar na favela, vamos ver. Não sei se tá funcionando os plugins de fazer abordagem. O HT eu sei que tá desligado, eu deixei pra poder fazer um teste. Olha o que os caras fizeram aqui, irmão. Ó, tem que passar na miúda. Olha, ó, tá vendo? Tá vazio, ó. Não tem ninguém nas cadeiras. Eu tinha arrumado, porém, por algum motivo bugou, ó. Cara, a favela ficou incrível, mano. Os caras são muito bravos. Não sei se essa favela é do Gui Alves. Não sei se é do. Tem próprio do Wagner Zen. Deixa eu ver se os próprios. Se os polícias reconhecem esse chão. Vocês vão ficar girando pra lá e pra cá. É, os caras ficam rodando, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver se tem alguém aqui. Fica de boa, fica de olho. Tá safe, tem ninguém, mano. Estou ligado que os caras gostam de vender a paradinha aqui. Vambora, vambora. Tá nil, sem novidade. Bora, vamos entrar. Bora, guerreiro, aqui, ó. Bora. Favela gigante, galera. Muito grande a favela. Vamos ver se aqui tem saída. Equipe de Rota Comando tá como? PTR online. Aqui a gente passou aqui. Ah, tá. A gente passou aqui aquela hora, ó. Certo.
Vamos dar uma olhada ali atrás ainda. Eu quero ver onde que vai dar essa comunidade. Quem que é de São Paulo? Fala pra mim, São Paulo tem uns becos assim, galera? Ah, aqui já é no esgoto, ó. Estamos debaixo do viaduto. Cara, ficou muito igual, mano. Tá maluco. Os caras são muito bravos, galera. Olha isso. Olha aqui, ó. Certeza que tinha gente aqui, mano. Os caras estão ligados que a nossa equipe tá na rua, mano. Os bandidos querem trocar tiro hoje, não. Não tem ninguém na rua, pai. Vai vendo. Só atrás da rota patrulhando de boa na comunidade, ó. Que é isso aqui? Cara, olha o tamanho disso. Tem um supermercado ali. Negócio que aqui fica muito fácil pros bandidos meter o pé, mano. Deixa eu ver onde que vai dar isso aqui. Aqui rola de fazer um PTR com a. Ah, tá. Aqui rola de fazer um patrulhamento com a. Com as motos da Rocan, viu? Vai ficar top, viu? Patrulhamentozinho com as motocicletas. Olha isso, bar do viaduto, cara. Tá insano isso aqui, viu? Os caras são muito monstros pra poder construir favela. Olha que louco isso aqui, cara. A favela é gigante. Eu não faço a mínima ideia onde vai dar isso. Vamos só dar aquele rolê pra gente poder descobrir como é que é a comunidade. A gente veio pra cá. Pra cá não tem mais nada, né? Agora é pra direita aqui, ó. Ali finaliza, ali tem um bar. E aqui a gente sai da comunidade. Comunidade gigante, irmão. Entendeu? Já deu pra mapear um pouco da comunidade. Tá top. Comenta aí o que vocês acharam da favela. Ficou real ou não ficou? Olha aí, a gente passando debaixo do viaduto. Tanto que tá louco isso, mano. Tem que bater palma pra esses caras que fazem esses mods aí, viu, irmão? Aqui a gente entrou aqui, se liga. Foi aqui que a gente veio, não foi? Ah, aqui é do outro lado, irmão. Vai vendo. Ficou da hora essa favela, você tá louco, irmão. Policiamento insano aqui na comunidade. Tem ninguém, não tem uma alma penada. Vai, guerreiro, entra aí, bora. Fofo, tá top dessa. Da barca, se liga. Tá, pra onde que a gente vai sair agora? Aí, ó, tá vendo quando eu vi, dependendo do jeito que eu virar a câmera, eu perco a textura, ó. Vamos sair por aqui. O barzinho tá vazio. Já sei, tem um negócio aí que tá dando conflito, eu vou ter que tirar. Eu já sei o que é que eu coloquei. Tá, vamos lá. Continuar os testes. E, ó, não tem como, mano. Perdendo muita textura, eu já sei o que é. Eu vou ter que tirar aquela favela maior. Porque aqui se rolar uma perseguição, eu não consigo nem perseguir o cara lá. Tô perdendo lá, tá vendo? Ó, tá dando conflito, ó. Olha ali o banner, ó, do mod gráfico, tá vendo, ó? Tem algumas coisas que estão perdendo lá, ó. Dependendo do jeito que eu viro, ó. Eu sei que é lá, ó. Eu sei o que que é. Tá. Tem uma favela gigante que eu vou ter que estar dando conflito. Tá. Olha lá, ó. Tá vendo? Tô ligado. Seguinte. Patrulhamento de rota. Eu espero que vocês estejam gostando. Eu tô trazendo vídeos diferentes, trazendo outros conteúdos no canal. Eu tô fazendo alguns testes na minha pasta de GTA. Tá, pra quem sabe, eu trabalho com GTA tem mais de 6 anos aqui no canal. E eu coloco muitas coisas que eu sei que não podem estar na pasta. Só que eu gosto de fazer alguns testes para tentar trazer o máximo de realidade para vocês. Só que infelizmente tem algumas coisas que dão conflito dentro do game.
tá? Tem alguns plugins que você fizer a ocorrência, depois que termina o game, vai crashar. Tem algumas coisas que você faz no jogo que você, se você chamar muitas viaturas, você perde textura. Eu sei porque eu trabalho com game tem muito tempo, então eu sei o que eu tô falando, tá? Então minha pasta ainda tá em teste. Eu tô colocando muita coisa nova, eu só tô com uma pasta de GTA. Por isso que tá tendo esses problemas, que não tem como eu ficar fazendo uma cópia. Eu tô sem espaço no momento. Mas eu espero que vocês estejam gostando. Esse vídeo saiu agora meio-dia pra vocês. Às 18 horas hoje, talvez eu vou tentar trazer um patrulhamento noturno pra vocês. Então ativa o sininho, se inscreve no canal, deixa muito comentário aqui e passa lá no meu Instagram ou de Bob Oficial, me segue lá. Fechou? Muito obrigado, valeu, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tem como não, mano. Sem textura assim é foda.